Oi, gente, muito bom dia. Chega mais para você que está nos acompanhando. Este é o Minuto Bom Dia. Hoje, sexta-feira, 10 de setembro. Eu lembro que a gente está ao vivo, então você pode participar aqui do nosso programa, deixando o seu recado, diga para a gente da cidade de onde nos acompanha, marque seus amigos e também pode compartilhar o Minuto Bom Dia. Iniciamos o programa de hoje indo ao site do Jornal Bom Dia. Quem traz as informações para a gente é a repórter Andressa Tomás. Bom dia, Andressa, tudo bem? Bom dia, Natan, tudo bem? Bom dia a você que está nos acompanhando. Quais são as notícias que estão no site no dia de hoje? Olha só, Natan, a gente já começa falando da primeira notícia, né, que está aí de destaque na nossa capa do site. Flávio Tirello, o vice-prefeito de Erechim, deve assumir a Secretaria de Desenvolvimento. Dia da alfabetização, pilar que todo o processo educacional. A abordagem resulta na apreensão de armas e munições aqui em Erechim. Região 16 registra o menor número de casos ativos desde fevereiro de 2021. Hoje, a região 16, ela está com 184 casos ativos e as taxas de ocupações hospitalares são baixas. Polícia ainda investiga a morte de mulher encontrada ferida em apartamento de Erechim. A vítima foi identificada como Deise Mazzucato, de 45 anos. E ela apresentou lesões na cabeça, pescoço, peito e braços. Tá certo. Vamos então agora conferir a previsão do tempo. Você nos traz as notícias, né, Andressa? Hoje, Erechim, temperatura por volta de 15 graus. A gente tem previsão de chuva para hoje, fim de semana? Não, Natan, a gente não tem previsão de chuva para hoje e também para o final de semana. Mas a previsão de sexta-feira, hoje e do final de semana, ela se mantém bem igual, bem próxima. Por quê? A gente vai ter um tempo nublado, um tempo fechado, mas com aquelas entradas e saídas de sol. Hoje, a temperatura, ela fica agora pela parte da manhã em torno dos 13 graus e à tarde na casa dos 17 graus. No sábado, então, como eu falei, fica na mesma previsão, continua com o mesmo tempo nublado, as entradas e saídas de sol, porém a mudança na temperatura. Pela manhã fica em torno de 5 graus e à tarde então chega a 21 graus, né? Já vai dar uma esquentadinha. No domingo, né, Natan, a gente vai ter também a mesma coisa. Tempo nublado, entradas e saídas de sol, mesma coisa. Mudança na temperatura. No domingo vai estar um pouquinho mais quente, nós já vamos ter uma temperatura aí de manhã com 11 graus e à tarde chegando quase nos 30 graus, chegando a 28 graus, então vai dar uma esquentadinha no final de semana. Tá bem, infelizmente eu não gosto de chuva, mas o resto da semana que vem tem muita previsão de chuva aí, né? A gente deve acompanhar e atualizar o pessoal de casa ao longo da próxima semana. Obrigado, Andressa, bom fim de semana. Muito obrigada, Natan, bom final de semana e a você que nos acompanhou, um bom final de semana também. Vamos agora conferir os destaques do Jornal Impresso Digital do Bom Dia. A edição desta sexta-feira traz na capa reivindicações, caminhoneiros bloqueiam rodovias aqui na nossa região. Coluna do Rodrigo Finardi, quem será o representante da direita em Erechim? Página 3, aula inaugural, marca início da segunda edição do Qualificar Erechim Mais Empregos. Página 4, tem os colunistas de opinião e na 5, conheça como funciona a UBS Jaguaretê aqui no município. Na página 6 tem o fato da foto e na 7, jornalista do Bom Dia, palestra para estudantes de educação básica da URI. Na página 8, confere um outro destaque sobre os profissionais e estudantes que discutem sobre serviços e melhorias no SUS. Na página 9, vivenciando o atletismo é pauta na URI. Na página 10, confere em geral os caminhoneiros que bloqueiam rodovias na região e com decisão da justiça, recicladores liberam caminhões para coleta de lixo aqui no município. Na página 11, Executivo e Legislativo cumprem a agenda na capital, pessoal de Jacutinga. Na página 12, confere na região lá em Erebango, cemitério do combate, irá sediar a geração e distribuição da chama crioula. Página 13, deputado Paparico Bach, palestra para lideranças aqui no Alto Uruguai. Na página 14, Dia Mundial da Alfabetização, pilar de todo o processo educacional. Tem os classificados do Bom Dia, confere na 19, professor do Centro de Ciências da Saúde da URI, defende o doutorado em saúde coletiva. Na página 20, caderno de variedades, e na 22, em segurança, Patran encontra toras de árvores nativas em propriedade em Rio dos Índios. E na página 23, navegador de Severiano de Almeida amplia liderança no brasileiro e gaúcho do Rally.
Contra a capa do Bom Dia está falando sobre os torcedores de volta ao caldeirão do Galo no Atlântico. Outras informações podem ser acessadas no site do Jornal Bom Dia, www.jornalbomdia.com.br. Vamos agora falar de esporte. Quem traz as informações para a gente é o repórter Leandro Zanotto. Bom dia, Leandro. Tudo bem? Bom dia, Natan. Bom dia a todo mundo que está ligado aqui no Minuto Bom Dia. Bom, os destaques hoje do esporte são da seleção brasileira, que jogou ontem contra o Peru, teve vitória, e também a dupla Grenal, e também essa será uma semana importante, um final de semana importante para o Ipiranga aqui de Erechim, tá? Tá certo. Iniciamos falando do Brasil, que venceu por 2-0 o Peru. Isso mesmo. Olha, a seleção do Tite chegou à 9ª vitória consecutiva, não teve dificuldades para vencer o Peru na noite de ontem pelas eliminatórias da Copa do Mundo do Catar de 2022. A seleção brasileira já tem praticamente vaga garantida nessa competição no ano que vem. Os gols da partida foram marcados pelo Everton Cebolinha e também pelo Neymar. Uma noite muito importante em que o atacante da seleção brasileira ultrapassou aí as marcas do Zico e do Romário, jogando pela seleção em número de gols com esse gol que ele marcou ontem à noite. Apesar disso, o Neymar segue aí não sendo muito carismático e durante a entrevista no final do jogo acabou reclamando das reclamações que fazem contra ele. No geral, o Brasil vai muito bem, muito obrigado, mas contra adversários sul-americanos, o que preocupa o torcedor brasileiro, porque a gente não sabe como essa seleção do Tite poderá se portar de verdade quando pegar uma seleção europeia, no caso de França, Espanha e até mesmo a Inglaterra, favoritos para a Copa do Mundo do ano que vem. Vamos falar do Internacional, de olho em vaga a Libertadores, o Inter abre retorno com missão para evoluir contra times do Z4. Isso mesmo, Natan. Olha, após os jogos da seleção brasileira e essa parada aí do Campeonato Brasileiro, o Inter e o Grêmio vão retornar. O Internacional volta a campo para enfrentar o Sport Recife. Mas o Colorado só vai jogar na segunda-feira, às 20 horas, e está mais tranquilo. Nesse momento, ele é o 12º na tabela do Campeonato Brasileiro. E está de olho aí nas vagas da Sul-Americana e da Libertadores. Mas não pode se descuidar, porque esse é um campeonato muito rápido e que uma hora você está lá em cima e uma hora você está lá embaixo. Uma derrota pode significar o futuro decisivo para essa equipe. Inclusive, o Grêmio aí que tem uma sessão decisiva, né? Exato, jogo neste domingo às 11 horas diante do Ceará de Santa Catarina. Isso mesmo, né? Na verdade é o Ceará lá de Ceará mesmo, né? Lá do estado do Ceará, isso mesmo. Time que até mesmo é treinado aí com o Thiago Nunes, que é o técnico que deixou antes do Felipão, acabou deixando o Grêmio e foi apresentado. Vai ser o primeiro jogo do Thiago Nunes lá no Ceará, né? O Grêmio precisa da vitória, é o 19º colocado no Campeonato Brasileiro nesse momento, é o vice-lanterna, só perde para Chapecoense, que é aqui de Santa Catarina, e a situação realmente do Tricolor é complicadíssima. Olha, o Grêmio vê alguns reforços, principalmente alguns jogadores da Série B, para tentar reforçar a equipe. Precisa de uma vitória e o Felipão deve ir com um time já bem conhecido, só que dessa vez sem o capitão Maicon, que saiu essa semana, a gente viu aí, acabou deixando a equipe tricolor. Vamos falar também do Ipiranga, né? Quais são os destaques aqui? Olha, o Ipiranga vai muito bem, muito obrigado, na Série C do Campeonato Brasileiro. É o líder do Grupo B. E ao lado dele tem o Novo Horizontino, que é o adversário desse fim de semana. A partida acontece amanhã no estádio Jorge Ismael Riba, lá em São Paulo, né? E às 5 da tarde, na verdade, acontece esse jogo. Aí vai ter transmissão do canal da Izon para quem quer acompanhar. E é um jogo muito importante para o Ipiranga. É como se fosse uma classificação direta. Quem vencer já tem a vaga garantida. O Ipiranga já tem essa vaga bem encaminhada, o Novo Horizontino também, são duas equipes que possivelmente vão estar na segunda fase da Série C, mas quem ganhar vai estar mais aliviado nessa fase final dessa primeira fase da Série C do Campeonato Brasileiro. Ipiranga e Novo Horizontino, amanhã às 5 da tarde. Lembrando que às 5 da tarde de hoje, no Virando o Jogo, eu vou trazer mais notícias para quem quiser acompanhar, já que hoje é dia de folga do Eric Oliveira. Tá certo. Obrigado, Leandro, pelas informações. Bom fim de semana. Bom fim de semana, Natan. Bom fim de semana. Certo. Vamos agora, então, agradecer o pessoal que esteve nos acompanhando. Não é sempre importante a audiência de todos vocês.
A Tiogene Terres, lá de Sinop, no Mato Grosso, está nos acompanhando, mandando bom dia. Também Moacir César Breitenbach está nos assistindo. A todos vocês de casa, lembro que o Jornal Impresso do Bom Dia, edição desta sexta-feira, está nas bancas, olha lá, adquira o seu. Se você ainda não é assinante aqui do Bom Dia, também é muito fácil, basta ligar ao telefone 3520-8500, saber como você de casa pode ficar melhor informado aqui com a gente. Logo mais ao meio-dia tem Bom Dia Notícias, te encontro novamente na segunda-feira, um pouquinho mais cedo, às 8h30 da manhã no Café Bom Dia e nesse mesmo horário no Minuto Bom Dia. Um ótimo dia para você, bom fim de semana, até mais, tchau, tchau.